outra, Everton Santos vai encarar a bola na fogueira. Everton, qual é a diferença entre paradigma, paradoxo e paralelepípedo? Eu não sei responder essa pergunta não, cara. Não tem resposta não. Reforma política. Lista fechada? Flexível? Ou voto distrital misto? Poxa. Tô por fora, cara. Não sei responder também, não. Pula essa aí também. Antes de se tornar atacante, você tentou lá atrás? Não, eu procurei sempre jogar ali como atacante. E me sinto muito feliz nessa posição aí. Como é lidar com as colocações profundas do Carpegiani? O professor sempre pede pra gente aí jogar atacando ali, né? E fazer os gols, né, que a equipe precisa. Mas você prefere jogar aberto ou enfiado? Eu gosto de jogar mais enfiado ali no ataque, né? Fazendo as jogadas ali com profundidade, né? Procurando meter a bola na rede. Enfiado com profundidade. Mas sujeito aberto. Vossa Senhoria tem uma posição firme. Deixar os adversários para trás? Não, com certeza, né? A gente procura estar sempre fazendo as jogadas com velocidade ali, deixando os adversários aí para trás. Depois de tentar Marcelinho Carioca e resgatar Vampeta, o Corinthians vai trazer de volta Tupanzinho e Wilson Mano? Não sei o que se passa lá com a diretoria, né? Mas eu acho que são jogadores que já ficaram no passado. Mas eu acho que o Vampeta aí, ele tem muito a passar pra gente aí. Mas no caso do Tupanzinho, eu acho que é melhor ficar assistindo pela TV mesmo. Um atleta faz tudo pelo sucesso. Assim como o senhor? Não, de maneira alguma. A gente procura se destacar no campo ali, mas não tem nada de como o senhor, não. Everton, quando tem uma oportunidade, você pega e não larga? No futebol é assim, né? Eu acho que não só no futebol, aí em outras atividades também a gente tem que aproveitar a oportunidade aí. E a gente procura estar sempre pegando aí e não soltando mais. E ao machucar um colega, vós me põe a bola pra fora? Depende da maneira da contusão dele ali, né? Se for muito sério, eu acho que a gente tem que colocar a bola pra fora. Totalmente excelente. Uma salva de palmas para Everton na bola na fogueira.